Durante esta semana, a Unimep recebeu a 14ª edição da Serbio, que neste ano trouxe como tema Desvendando as Conexões da Vida. A gente achou importante escolher o tema Desvendando as Conexões da Vida para mostrar que hoje é, nada daquilo que a gente faz é, tá, é isolado, é sozinho, é, tudo está ligado de alguma forma e também por conta de todas as áreas da biologia então a serbio esse ano quis trazer um pouquinho de cada coisa né? Mostrar um pouquinho de cada área de onde o biólogo pode atuar. A Semana de Reunião da Biologia é um evento anual do curso de Ciências Biológicas da Unimep, organizada pelos graduandos do curso. A Cebil, ela vem sendo organizada apenas pelos alunos há alguns anos, então a gente tem o apoio da coordenação, o apoio dos alunos da classe, mas uma comissão é, é eleita. Então, alguns poucos alunos para ter uma liderança e para que a gente consiga fazer isso de forma organizada. Então, então, para a gente é muito bom então saindo agora da graduação tendo contato com os pesquisadores fazendo é, esse bate-papo essa conversa a gente então acaba entrando realmente na parte profissional a edição deste ano contou com uma participação especial na abertura do evento o grupo de maracatu baque caipira nossa abertura foi muito especial a gente fez todo mundo levantar fez todo mundo dançar então foi muito bacana assim, a energia que a gente começou a nossa semana. Com palestras e minicursos, o evento tem por objetivo aproximar os alunos com as diversas áreas que a biologia abrange. Nós temos temas diversos, entomologia forense, astrobiologia, educação ambiental também está presente porque hoje é muito importante. E entre os minicursos, a gente tem cursos bem legais que é, tem a parte prática, né, que o pessoal pode ter um pouquinho mais de contato. Agora eu comecei a ver que eu posso trabalhar muito com as outras... Com outras áreas, muitas um, explorações ainda. E agora eu estou abrindo muito mais minha mente, minha perspectiva. Meu foco agora está muito maior e está muito mais, mais, mais clarividência agora. Durante a graduação, a gente tem muita teoria e tudo mais, e a gente conseguiu trazer alguns mini cursos que colocassem o aluno para fazer, realmente, para que ele colocasse a mão na massa. E quem participou, garante. Adorei. Cada minuto.